Olá, olá, seja bem-vinda a mais um programa Conversa de Mulheres. É sempre um prazer estar aqui consigo e hoje eu estou sempre rodeada de muitas mulheres aqui no programa, mesmo quando a Cláudia está, quando a Cláudia não está, mas hoje temos três convidadas, fantástico. Então quem é que nós vamos receber? Carolina Valentim e Raquel Silva, que nos vêm falar da nova minissérie que estreou aqui na Curiacos TV. Já viu, porque já saiu o primeiro episódio. Ainda não viu? Acho que depois de hoje não vai conseguir não ver, porque é assim, ficou muita coisa no ar, tem que se preparar. Então, talvez consigamos hoje arrancar aqui qualquer coisa. Eu vou tentar, prometo o meu melhor, porque tentar arrancar qualquer coisa às nossas convidadas nunca é fácil, mas vamos tentar. E em seguida vamos receber a Gisela Costa, da Capelanas Negila, que além de nos ir dar a conhecer a sua história, o seu percurso, o seu projeto, também nos vai fazer aqui uma demonstração de como fazer aqui brincos, colares. Portanto, hoje vamos ter aqui artesanato ao vivo. Já viu? Hoje poderíamos dizer que é um programa de artes, que maravilha! Portanto, temos a arte do cinema, a arte da representação, a arte de fazer aqui artesanato, vai ser maravilhoso. Então, onde é que pode saber e conhecer os projetos das nossas convidadas? Programa Conversa de Mulheres no Facebook e conversa.mulheres no Instagram. Tem imensas fotos, conhece os projetos das convidadas, pode seguir as suas páginas. Não se esqueça que é muito importante ao partilhar, ao comentar, ao fazer um gosto, está também a apoiar os projetos das nossas convidadas e hoje o projeto, apesar de também ser aqui da casa, também pode apoiar aqui das nossas Curiacos Produções, claro que sim, seguir, partilhar. Pode também, através do YouTube da Curiacos TV, aceder à playlist Conversa de Mulheres, programas completos, e eu agora vou também aqui dizer, também temos na Curiacos Produções, tem também o YouTube, que pode então ver as várias minisséries que já foram lançadas e ver também esta minissérie que já está lá o primeiro episódio, depois o resto, para quem gosta de ver tudo seguidinho, o YouTube é sempre melhor. Então já sabe, Curiacos TV, sempre aqui, várias playlists, vários programas e eu tenho muitas convidadas, portanto, vamos já, o que é que acha, vamos já ver aqui o trailer. Fique bem atento para depois seguir as perguntas. Até já. Conformidade da ideia com o objeto. Meu nome é Sofia Soares e hoje é o meu primeiro dia aqui na firma como advogada estagiária. Seja bem-vinda, doutora Sofia. Do dito com o feito. Não há mais! Do discurso com a realidade. A sua carreira no mundo da advocacia terminou. Princípio certo. Eu não segui direito para ficar a ver a injustiça acontecer à minha frente. Qualidade do que é verdadeiro. Só há uma coisa que é certa. A verdade. Só a verdade nos pode libertar. Sinceridade. Mas o que fiz não foi certo. Também eu preciso de ser liberto pela verdade. Faz o que precisas de fazer. Missão de verdade. Dr. Carlos. Do latim. Veritas. Então o Dr. Carlos não pôde vir, nós não permitimos homens nos programas, mas temos hoje aqui connosco a Carolina Valentim e a Raquel Silva, a quem damos aqui as boas-vindas. E como acabámos de ver, fazem parte desta minissérie, deste filme. Sejam muito bem-vindas. Olá, boa tarde, obrigada. Obrigada. É um prazer recebê-las aqui. A Carolina já cá tinha estado, não é? Para nos mostrar aqui uma das séries onde foi guionista. Exatamente, o Incondicional. Exatamente. Agora aqui, esta atriz, quem é a sua personagem? A minha personagem, antes de mais, boa tarde a todos os que nos estão a assistir lá em casa. A Alice é... Alice. Do Dr. Carlos. Foi assim que ficámos. Exatamente. A Alice é a secretária da firma que acabámos de ver, Fonseca e Ribeiro,
É uma personagem muito interessante, com uma história aqui muito curiosa. Vai descobrir aqui várias coisas. Lá em casa também vão poder descobrir várias coisas sobre esta Alice. Ela não é muito bem tratada pelo chefe. Vamos ver. Vamos ver. Assim, já percebemos no final deste episódio que há ali qualquer coisa. Ele grita com ela ali muito e ia ficar muito assustada. Ah, é verdade. Mas ela esconde bem. Vamos ver. Vamos ver. Ah. Vamos ver. Bem-vinda também a Raquel. Obrigada. A primeira vez aqui no nosso programa, pelo menos comigo. É, não, é a mesma primeira vez. É a mesma primeira. Ah, que alegria. Oh, que pena a Cláudia hoje não estar aqui para receber. Raquel, já não é a primeira vez que participa aqui nestas minisséries. Quem é a sua personagem? Ora, a personagem é a mãe da doutora Sofia, é uma personagem, uma família bem-sucedida, advogada, juntamente o marido também é. Ah, também é advogada? Essa eu não sabia ainda, pois vem aí. Eu ainda não vi tudo, pronto, eu sou aquela que ainda não viu tudo. Daí o desejo da filha ter seguido também aquilo que ela aparentemente parecia ser algo bom. Sim. E como é que é esta personagem? É uma personagem desafiante ou é uma personagem assim mais tranquila? Como é que foi esta desafiante, participação? É desafiante porque, como quem já viu teve a oportunidade de ver o que aconteceu, quem não viu terá. Quem não viu terá, tem que ver. Mas foi desafiante porque é um registro que não estamos habituados, não é? No dia-a-dia todos queremos ter dias felizes e não foi o que aconteceu nos últimos dias. Tem que ter aqui um... Tem uma história complicada. Traumático. Traumático. Sim, para a filha foi traumático, trágico para a mãe. Muito bem. E para o marido. E é mais fácil, a Raquel já fez algumas personagens bem diferentes. Sim, comecei sim, personagens já de falas, não é? Sim. Não apenas como figurante, no Duas Caras. Sim. Que também teve ali umas cenas engraçadas e desafiantes, mas que foi uma experiência muito, muito interessante. Depois também teve uma personagem, não me lembro o nome, mas no Demais, que era a esposa também do meu marido. Sim, pronto, sim, do meu... E também foi assim, já um bocadinho mais desafiante, engraçado. E depois, de seguida, foi o Sem Retorno, que foi a Judite, assim, uma personagem também. Judite, eu acho bastante... que marcou a história de toda uma geração que viu. Foi aquela minissérie. Essa foi cansativa. Ai, comigo? Comigo? Ainda bem que eu lhe ofereço chocolate quando vejo. Mas foi desafiante, foi cansativo. Eu lembro-me de termos algumas cenas que não eram assim tão complexas, mas como a personagem era muito irritadiça, muito agressiva. Muito intensa, não? Era muito intensa, tinha que ser. E depois o realizador era assim: tá bom, mas pode ser ainda mais agressivo. Eu, mais! Como assim? Como assim? Eu lembro-me de termos uma cena que gravámos durante 4 horas. Porque era à beira da piscina e o tempo não estava bom e depois veio a má notícia que tivemos que regravar no outro dia. Ah, que não se aproveitou. Então, para além, às vezes não é só... As pessoas às vezes não vêem, não é? Que é o backstage. Sim, que estamos a falar de uma cena de 3, 4 minutos. Pois. Parece que é pouco tempo, mas é muito tempo. Sim, porque envolve muitas... o tempo que está... Não só, às vezes também não é só a nossa fala, é a fala da outra pessoa. Então... Sim, são várias coisas envolvidas, é a parte técnica. E é mais fácil fazer essa personagem que é tão... Essa outra personagem, a Judite, que era muito... Agressiva, muito, se calhar, é muito marcado o que é que ela é, do que uma personagem que é mais normal, mais pacífica, o que é mais... Essas são mais desafiantes, a outra foi mais difícil. Eu lembro-me que no início das gravações, não começámos pelo primeiro episódio, fomos fazendo consoante estava proposto. Eu lembro-me que eu não conseguia olhar para a jovem que fazia de minha filha, porque eu tinha que ser tão agressiva com ela e ela tinha que ficar triste, eu não conseguia olhar nos olhos. Então, quando via que não havia planos de câmaras a apanhar a minha expressão, eu olhava para o outro lado, porque não era fácil ser mal, conseguir mal, ser má sem sentir mal. Sem me sentir mal. Exato. Depois, foi engraçado que com a continuação eu depois também comecei a perceber, depois estávamos criando empatia e uns com os outros, e comecei a perceber que ela não estava a fazer diferença nenhuma, então... Ah, não posso ser má vontade. Então, e agora aqui, uma personagem mais boazinha? Mais boazinha, mas não era fácil às vezes transmitir a tristeza. Eu lembro-me de um momento que ficou marcante, que eu estava num estado mau e triste, e que o realizador dizia assim... Mas ela está a sorrir. Tu estavas, não estavas lá. Foi umas imagens engraçadas. Então ela tinha que estar muito triste. Só que naturalmente faço... Há um sorriso natural nesta pessoa. E ele dizia, mas ela está a sorrir. E então é engraçado que a Catarina dizia assim,
Não, é a expressão dela. E eu então... A Catarina é a guionista, deste... Então foi excelente também, já tive experiência com várias, mas gostei muito também desta experiência com ela. E era mais desafiante no sentido que eu achava que a minha expressão já estava adequada, acabada e pronto, para transmitir aquilo que era necessário no momento. E às vezes não estava ainda tão bem, mas foi uma boa... Carolina, a Carolina... Depois tento tratar por tu, não é? Custa mais. Carolina, a tua experiência é mais... é melhor estar à frente, porque já estiveste atrás das câmaras, não é? Já estiveste à frente várias vezes, não é? Sim. Qual é que é aqui a diferença desta experiência? Toda a diferença. Eu pessoalmente prefiro estar atrás das câmaras, porque... É? É. Eu acho que já... Uma cara tão bonita! Não, mas... fiz tantos papéis, já participei tantas vezes, que eu tenho um gosto enorme em ensinar aquilo. As coisas que eu sei, o pouco que sei, aos autores, quando sou eu a guionista, no fundo, gosto de treiná-los, gosto de mostrar como é que eles podem fazer, como é que não podem fazer. Acho que dá-me um gostinho diferente. Mas é sempre bom participar, claro. Eu adoro teatro, adoro cinema, então acho que é sempre bom fazer aquilo que gostamos, no fundo. Então, e esta personagem que já entendemos que passa aqui alguma coisa, mas também a Carolina deixou-nos aqui no véu que há muitas coisas que ainda vamos saber para desvendar. É fácil fazer estas personagens que, no fundo, quase que têm várias camadas, não é? Tem que se mostrar uma coisa, mas que se está a esconder outra, mas no fundo está-se a representar. Isto é quase aqui vários layers. Sim, sim, sim. Acho que de todas as personagens que eu fiz, esta foi sem dúvida a mais complexa, porque não existe um padrão. Ah, ela é boazinha. Ah, ela é mazinha. Ela não é boa nem é má. Ela tem ali, ela enfrenta tantas coisas que ela vai se adaptando às coisas que enfrenta. E essa parte foi desafiante para mim, porque nunca tinha enfrentado ninguém assim com... Que... É isso que eu acho, que a coisa, o ser mau é mau, pronto. Ou ser muito boazinha, fácil, é muito fácil. Bonzinho. Que ser normal, que eu acho que a normalidade é que... Sim. Pronto. Sim. É que não é assim, às vezes tão fácil de passar para fora, não é? Sim. E antes de começarmos a gravar, perceber, ok, em que fase é que eu estava aqui? Nesta altura, pois. Estou bem, estou mal, o que é que aconteceu atrás? O que é que vai acontecer para a frente? A pessoa tem que ter noção qual é que é o estado atual do personagem naquele momento. Pronto. Que estamos a gravar, é mais vezes. Porque, exatamente, não se grava tudo de seguido, exato, não é? Exato. Nem sempre se grava tudo de seguido. Então, às vezes já tem que estar num nível que depende de uma cena que passou atrás que ainda não se fez. Sim, sim, isso é... Como se costuma dizer, para o nosso cada dia. Nós gravamos várias cenas, aliás, lá também no mundo, acabamos de ver uma data de filmes que eles gravam as coisas aos poucos e poucos. Às vezes vemos uma cena que dura o dia inteiro e essa cena pertence ao final do filme, ao final do episódio. Então, claramente, sim. Já tivemos aqui uma convidada, a Elsa Valentim, que é uma atriz portuguesa já, já assim, com uma, já da minha faixa etária. Uma idade certa, que já fez muitas novelas, fez teatro, fez cinema, e eu por acaso perguntei-lhe se havia aqui alguma diferença, porque eu, na minha cabeça, novelas é gravado quase tudo de seguido, mas nem sempre, mesmo assim nem sempre. Mais do que, por exemplo, um cinema ou isso assim, mas nem sempre, portanto, sempre assim, sempre aqui isto tudo. E então como é que se prepara esta personagem? Bom, várias formas, porque é uma pessoa que chora muito. Chora muito? Chora muito. É fácil chorar, Carolina? Eu aprendi a chorar, o jeito. É verdade. Adoro, é verdade, é um facto. Eu aprendi a concentrar-me, a meditar o choro. Sim, sim. A sério. E é algo que resulta para mim. Eu já tinha feito teatro anteriormente e tinha algumas técnicas, mas parece que ainda não tinha arranjado aquela que funciona comigo. Porque existem várias formas. Há quem coloque um batonzinho de mentol, há quem isto, etc. A mim resulta de uma determinada forma, que é, assim pode parecer estranha, mas resulta. É suster a minha respiração, ficar numa posição super sossegada e aí as lágrimas vêm. Vou experimentar. Experimentar. Não, mas fico borrada, não trouxe meio que à prova de água, não pode ser. Como é que resulta? Há pessoas que não resultam. Então eu vou testando agora, nesta próxima vez que for gravar, vou também ter personagens que vão chorar, então vou experimentar com eles, ensinar o pouco. Ensinar. Sim, porque é algo que é preciso.
Então, não temos, de momento, esses instrumentos assim, mais fáceis, do mentol, isto ou aquilo, temos que utilizar o nosso corpo, a nossa forma de como é que o meu corpo vai reagir se eu fizer isto, como é que vai reagir se for aquilo. E depois é pôr o sentimento. É chamar a senhora que faz as sobrancelhas e choramos. Digo eu, nós temos umas fotos para passar que gostávamos que fossem comentando. Estamos aqui a ver um backstage, portanto, aqui a casa desta família. Sim. É. Muito bem. Conversarem, muito compenetrados. Aqui já sabemos que é mau. Sim, está a levar ali um raspanete. É aquele dedo apontado, mostra ali tudo. Portanto, aqui estamos a ver tudo aquilo que acontece. Eu não sei se isto já passou, pronto, mas mandaram-nos esta fotografia. Não. Pronto, mandaram. Vão ver. O que é que será que é isto aqui? Tem que se preparar. É suspeito. É suspeito, não é? É assim um bocado assustador. Cá está. Alice. Na Alice, aqui ter uma conversa intensa. Nos escritórios. Com aquele ar aqui. Temos aqui um outro personagem, não é? Sim, pronto. É o meu irmão, no fundo. É o Gonçalo. O Gonçalo está aqui. E agora aqui já é a família. Aqui já é a família. Imagens gravadas no Porto. Esta é no Porto. No Porto e no Jerez, já lá tinham ido? Já conheciam esta zona? Foi. Já. Sim, nunca gravámos lá, mas foi muito bom. Esta aqui é no Jerez. Sim. Tinha uma vista espetacular, apesar de que todos os dias choveu. Todos os dias choveu. E foi difícil isso para as gravações? Foi. Mesmo aquelas da rua. Aqui já foi no consultório. Portanto, quem já viu também já viu esta imagem. Esta é no consultório. Sim. Esta aqui é a equipe. Nem todos, sim. Portanto, temos aqui desde os câmaras, realizador, atores. Está ali a Catarina, guionista, que tem o coração aqui de muitas pessoas que seguem o nosso programa, não é? Que esteve a apresentar o programa durante muito, muito tempo. E alguns atores ali também, não é? Sim. Todos muito, muito sorridentes. Acho que foi no último, ou penúltimo dia que pronto, passámos pelo Porto. E neste tempo que passam assim juntos, depois cria-se aqui muito um espírito de camaradagem. Sim. Muito. Há pouco a Carolina estava a dizer algo que ela sente que, não só quando participa, mas que vê outras pessoas, acaba por se estar tanto tempo com aquelas pessoas, que depois quando termina fica aquela sensação, mas agora estava a ser tão bom, sim, não é? Porque não é só a parte das gravações, mas também a parte do momento em que se convive e se vê também o bom desempenho de todos, de toda a equipa, todos querem fazer um bom trabalho, não há olhar, já passou muito tempo, não, todos querem fazer o seu melhor, isso é muito bom. Eu estava até eu a partilhar com ela, quando estávamos a falar sobre isso, quando gravámos o Duas Caras, que lembro-me, nós ficámos muito tempo no mesmo sítio. E quando viemos, ou seja, nós não saímos que é para comer, comíamos lá na casa. Tinham tudo organizado. Tínhamos tudo organizado. Foram duas semanas assim muito intensas e muito boas mesmo. E quando saímos, até no supermercado, depois, quando precisámos de comprar umas coisinhas, como o meu marido dizia, parece que é estranho. Mas as pessoas estão. Está tudo normal ou está tudo estranho? Sim, sim. Parecia que as pessoas estavam todas irritadas e que não estávamos habituados. Porquê? Porque estávamos todos tão envolvidos com aquela cooperação, com um bom espírito de união, que isso depois também, mesmo quem participa nas equipas, sente. Tenho que me quase despedir. Porquê é que as pessoas não podem perder esta série? O que é que vão descobrir, ver, encontrar nesta série? Esta série retrata um tema muito forte, muito atual, não é? Vamos ver mais para a frente como é que ele se vai. Um patrão que trata mal a sua secretária já trata um tema que exatamente tem que ser tratado. Tem aqui vários assuntos importantes que vão certamente lá em casa marcar as pessoas, marcar pessoas que, se calhar, que se vão identificar e conhecer a verdade, no fundo, a verdade por trás de algumas coisas que nós pensamos que são verdade e não são. Existe sempre a parte que as empresas, os mostram um lado. Mostram um lado sempre a justiça, que somos perfeitos, tentamos fazer as coisas do lado certo e muitas vezes não é bem assim. Então, acabamos por abrir o leque e mostrar que existe uma verdade
por trás da verdade. A verdadeira verdade aqui por trás. Raquel, porque é que não podem perder? Não podem perder. Esta filha que vai ser aqui uma... Esta filha vai descobrir algo que vai transformar a vida dela, que vai conseguir também transformar a vida de outras pessoas. E eu acho que, acima de tudo, porque eu acho que as pessoas têm a noção do que o mundo realmente não nem está bem. Nem sempre é o que parece. Não está bem. Mas acho que aquilo que vem depois trazer... É muito bom para quem for ver. Vai ajudar a pensar, vai ajudar a tomar decisões, vai ajudar, se calhar, a ajudar pessoas que precisam neste momento também de ajuda, que possam estar a passar por situações idênticas. Exatamente. Muito obrigada. Tenho pena de não falarmos mais. Temos que combinar um chazinho um dia destes. Voltarem, não sei, no Dia da Mulher, um dia, já estou aqui a pensar, dia assim trazemos assim várias atrizes, guionistas, tudo isso. Ficaríamos aqui um chazinho. Está combinado. Está combinado, sim. Combinado. Muito obrigada, que seja um grande sucesso e que também traga tudo isso que esperam desta minissérie. E nós vamos agora, então, tal como prometido, receber mais uma convidada. Espera-nos mais conversa, mais conhecer um percurso de vida e também ainda vamos pôr a mão na massa, não sei bem em quê, mas já vamos ver. Até já. E já cá estamos, aqui em outro cenário, mas já aqui com a nossa convidada. Vamos então dar as boas-vindas à Gisela Costa, que criou o seu negócio na faculdade, que hoje tem uma marca, a Capelanas Negila, que além das capelanas, aliás, feito com capelanas, tem roupas, acessórios, artigos de decoração, feitos de um modo artesanal e com os tais tecidos africanas. Seja muito bem-vindo. Olá, muito obrigada. E já agora boa tarde a todos e obrigada também pelo convite. É um prazer tê-la aqui. Já estamos a saber que é aqui uma mulher muito multifacetada. Então conte-nos, de onde é que é? Eu nasci em Luanda, Angola. Sim. Estou cá em Portugal desde os meus 17 anos. Então já fiz a faculdade cá? Sim, sim. Ah, ok. E então, como é que foi aqui a vinda para Portugal? Porquê? Para estudar? Sim, na altura vim para estudar, sim. Foi fácil a adaptação? Não, nada a ver. Não, nada, o nada a ver. Naturalmente, o clima, nada a ver. O que é que custou mais? O que é que eu gostei mais? Custou. Também depois pode dizer o que é que custou. Comece pelo bom. Pronto, então diga assim. Diga o que é que custou mais em Portugal. Comecemos pelo bom, pode ser. Pelo bom. Na altura não lhe passei nada. Nada. Quem diz a verdade não merece castigo, já dizia a minha avó. Verdade. Sem os meus pais e com o clima frio, que para nós é novidade. Veio quando? Eu vim em setembro, no mesmo final. Mesmo assim, não veio logo para o frio. Olha, se tem vindo em dezembro ou em janeiro. Pois é, nada a ver. No final, nesse caso do verão, né? Sim. Ainda apanhei uns dias bons, mas quando chegou em dezembro... Foi muito difícil. Foi muito difícil. A adaptação, o clima. O que é que tinha mais saudades aqui da família? O que é que eram aqui as coisas de família? Gostava de fazer em família? É os domingos em famílias, todos os dias depois da escola, estamos todos na rua, somos todos família. E aqui não, a pessoa chega da escola, do trabalho, fecha-se em casa. Nós lá, não. Há muito esta parte cultural de estar na rua, de conviver. Sim, pelo menos no bairro onde eu vivi, na altura, né, que já há quem diz que não é bem agora assim. Já não é assim, sim. É diferente, mas na altura, na minha juventude, né, e quando criança, éramos muito mais na rua. O que é que se imaginava a fazer quando era essa criança que brincava na rua lá em Luanda? O que é que se imaginava a fazer em crescida? Professora, se calhar. Professora? Médica, sim. Sério? Sim. Ou médica? Sim. E então, e o que é que vem estudar para a faculdade cá em Portugal? Gestão. Há tudo a ver. E então, e como é que se deu esta passagem de uma área para outra? Não sei. Médica no sentido porque uma das minhas irmãs é médica, ou seja, a segunda irmã e a terceira tiraram medicina. Ok. Então ficou aquele... Segunda e terceira, tem muitas, não é? Sim. Pronto, se dá já porque segunda e terceira, não é? Se calhar foi por isso que aquele gosto, ok, se calhar também vou seguir o mesmo espaço que as mais velhas e tirar medicina. Mas depois, quando eu cheguei cá, fiz o secundário ainda. E me apercebi que não tinha nada a ver comigo. Não era para isso que queria. Não. Então, e a gestão surge porquê? Porque já havia aqui um bichinho para empreender? Sim, na altura já. Sempre,
me imaginei, depois de crescida, né, ter algo meu, empreender, fazer do meu, ou seja, o meu gosto, ou seja, algo que eu gosto, fazer da minha vida que me desse um rendimento. Um sustento, não é? Um sustento, sim. Então começa a fazer a faculdade, com muito frio. Com muito frio. Com pessoas, se calhar, também um bocadinho frias. Sim. Consideram, não é? Sim, sim. Apesar de eu não achar que são as pessoas frias. A verdade é que, se calhar, para um angolano que é a família de toda a gente, amigo de toda a gente, se calhar somos muito europeus, não é? Sim. Mas olha, ainda não viu, não sei se já viu, mas olha que o resto da Europa ainda mais frio é. Ainda é mais frio. Isto vai ficando pior com o tempo. O clima fica mais frio, a pessoa fica mais de cara fechada. Vai ali para o lado das Alemanhas, eles são... Sim. É verdade, não é? É diferente. Então, na faculdade a fazer, surge aqui uma ideia. Conte-nos como é que surge esta ideia, o que é que aconteceu? Já ia para a faculdade vestida assim e as amigas todas queriam uma roupa como a sua? Como é que é? Não, ainda não. Então? Embora desde muito nova sempre gostei dos padrões, das capulanas e sempre vesti. Sempre vestiu capulana? Sim. Quando era mais nova, das minhas irmãs, eu sou a mais nova, mas de todas elas eu que mais gostava. Então, aos domingos, quando fôssemos à igreja, eu não me importava de usar uma peça. Era? E ainda tenho o meu primeiro conjunto, ou seja, a primeira peça de capulana. Que fez? Me ofereceram. Ah, que lhe ofereceram, ok. Ainda guardo até hoje com muito carinho, porque para mim foi uma das melhores prendas que eu recebi. Então, quando eu vim para cá, depois estive a trabalhar, 8 anos, na faculdade, na altura já estava na faculdade, fiquei desempregada. Ok. Como eu já tinha esse amor pelas capulanas, já tinha algumas capulanas, que são os tecidos, então comecei a mostrar algumas pessoas conhecidas, né, mais em casa, algumas roupas, porque a costureira é a minha mãe, ela é quem é a costureira. Eu fazia já algumas peças de roupa que eu usava, não na faculdade, nem no trabalho, mas em outros eventos, e as pessoas gostavam. Então eu mostrava as peças de capulanas e elas depois iam à minha mãe mandar costurar um modelo. A mãe depois também já estava... Isso está-me a falar só para eu não ficar baralhada. A mãe também já estava cá? Isso já em 2015. Eu vim em 2001. Ah, pronto. Ok, então portanto, foi aqui um tempo assim... difícil. Sim. Na Sibéria. Sibéria é um sítio muito frio, não é? Na Sibéria, aqui no... pronto. Então já estou a perceber. Então depois na faculdade começa aqui... há haver pessoas que viam as capulanas e gostavam. E então começa a vender as capulanas, é isso? Sim, comecei a vender as capulanas por incentivo de uma amiga. Sim. Já participava nas feiras e convidou-me para ir a uma dessas feiras. Feiras de artesanato. Sim. Feiras de artesanato. Então, na altura, eu como só tinha ainda as capulanas, claro que já tinha peças minhas de roupa, mas comecei primeiramente a vender as peças de capulanas, que são os tecidos. Podemos agora mostrar, ou nem por isso? Sim, porque depois vamos. Portanto, temos aqui estes, hoje trouxe-nos aqui 2 tecidos capulano, portanto isto é bem grande, não é? São sempre assim bem estes tamanhos? 5,5 metros. 5,5 metros. Capulana. Aqui uma capulana. Esta quase eu diria que parecia quase portuguesa, aqui estas cores do verde, mas que também a África também tem, não é? Sim. O amarelo, o vermelho e o verde também aqui sim. da... Sim, andar. Sim. Olha, tão bonito. Mas esta parece mesmo... é bem bonito. Então começa aqui a vender as capulanas e as pessoas começam a gostar. As pessoas começam a gostar, mas depois ficaram com dúvida, o que é que eu vou fazer com a capulana? Exato, é exatamente isso que eu iria pensar. Olha, lá vou eu começar a desarrumar, já vou mostrar a outra, está bem? Trouxe-nos aqui 2, se bem que depois têm que ver também a nossa convidada ao pormenor, porque ela própria é um mostruário do seu trabalho. Então, esta aqui tem a África. Oh. E as pessoas começaram a pensar, o que é que eu faço com isto, não é? É muito bonito, mas o que é que eu vou fazer com isto? Mas este é outro tecido, parece. É, este aqui tem mais goma. Este é mais, sim. Sim, uns têm mais goma, outros têm menos. E sim, as pessoas ficaram, mas o que é que eu vou fazer com uma capulana? Ok, nas feiras anteriores eu dizia, ok, então vou ter, em vez de levar só capulanas, tem que inovar. Tem que já levar algumas coisas feitas para as pessoas verem, não é? Sim. Então, e então é aí que surge começar a fazer coisas. Exatamente, foi aí que surgiu começar a fazer as golas, que por acaso não tenho cá nenhuma. Mas, então começa com golas? Comecei com as golas, porque na altura era no inverno, janeiro, fevereiro, então comecei a fazer golas com as capulanas mais forradas com as mantas polar, que é quentinha. Ah, sim, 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 então, já vi. Foram as golas e foram os ponchos.
inicialmente, e depois também foram as bolsas. Porque era uma maneira das pessoas inserirem aqui a capelana, mas usando o seu outfit, que é um bocadinho aquilo que hoje também nos traz aqui. Sim. A própria Gisela, não é? Está aqui a fazer um belo mostruário de como é que é, como é que se pode usar sem abusar, mas aqui com um ar muito moderno. Porque há uns tempos atrás havia um bocado a ideia que este tradicional já estava um bocado de modé, mas não, está a voltar e cada vez mais. Está a voltar cada vez mais. E como eu disse, a capulana é um tecido que dá para fazer N coisas. Desde uma peça de blazer, calça, vestido, as alpercatas, para decoração, como eu já tinha mencionado inicialmente, dá para tudo. Faz muitas coisas aqui. Então começa com as golas, com os ponchos. E foi a loucura, ou nem por isso? Foi a loucura, porque era na altura no inverno e cá em Portugal, né? Era tudo preto e castanho. Exatamente, era tudo muito cinzento, nada de cores. Quase era tudo inverno. frio, era sem cor este país, ó, valha-me. E eu vi ainda algumas pessoas que diziam: ah, usar cores, isso é mais para o inverno, é mais para o verão, é mais para o verão. Não, minha senhora, pode-se usar cores quando em qualquer estação. Exatamente, quando se quiser. E foi assim, ainda consegui sim, ainda tive algumas saídas dos ponchos e das golas. E depois, como é que passa aqui para uma panóplia de coisas que tem hoje? Como é que isto vai crescendo? Então, isso foi crescendo porque eu depois em 2020... abri um espaço físico, uma loja. Uhum. Já com a sua marca? Já com a minha marca, Capulana Angela. Sim. Então, abri o espaço, como era uma loja, tinha que ter mais variedade. Pronto, já não era aquela coisa esporádica, não é? De ir agora a uma feira ou de ir agora a outra feira, não é? Já a obrigava a ter mais material, é isso? Sim, já me obrigava a ter mais material. Inicialmente, como comecei com as capulanas, depois com os ponchos, depois passei para os colares, para os brincos. Depois de eu abrir a loja, então tive que variar mais e aí comecei com as alpercatas, com malas também. Ou seja, tive que abrir aí o leque das capulanas e fazer mais coisas. Então, e como é que se passa disto que é uma coisa paralela no princípio, não é? Para começar aqui a apostar nisto até abrir uma loja, porque abrir uma loja já é aqui um compromisso muito grande, porque já há contas para pagar, há... Como é que se faz este trajeto? Pois é. Conforme fui fazendo as feiras e fui também recebendo os feedback de algumas pessoas, amigas e pessoas que compravam, disse, sim, se calhar vale a pena porque já tem muita aderência, já há muitas pessoas que querem. Começa por ser, também faz aqui uma aposta nas redes sociais, ou nem por isso, ou era só na feira? Sim, sim. Na altura já tinha a página tanto no Facebook como no Instagram. E as pessoas perguntavam-me onde é que posso encontrar os produtos expostos, a não ser só aqui na feira, porque as feiras era uma vez por mês. Então queremos ver mais fora da feira. Ok, depois fazer um pé de meia. Depois fazer um pé de meia, não é? Depois de fazer um pé de meia e resolvi abrir em 2020, que depois começou a pandemia e foi o caos. Mas pronto, ainda sobrevivi mais 2 anos foi. Com a feira, com a loja, com a loja física. Então, e conte-nos, Ngila, que nome é este? Então, capulanas, já sabemos que é das capulanas do tecido aqui africano. Ngila porquê? Ngila porquê? Porque é um dialeto. Eu, como já tinha dito, eu sou nasci em Angola. Então, as minhas origens vêm do norte de Angola, ou seja, a província do Zaire. Ok. Então, Ngila é um dialeto em Kikongo, um pambo Ngila. Em Kikongo? Kikongo. Kikongo é uma língua? É uma língua. Um dialeto? Sim. Sim. Uma língua, um dialeto que se fala alguma das províncias. Sim. Da zona norte de Angola. Ok. Que significa caminho ou entrocamento. Ah, é? Sim. Ngila quer dizer caminho. Sim. Então, quando eu criei essa marca, tracei o meu caminho. Disse, por que não ir à minhas origens e dar a esse trajeto, né? Nessa nova trajetória, um nome da minha origem. E assim ficou. E tem aqui também que a sua mãe lhe chamava qualquer coisa assim? Mbambo. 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 Sim. Tem outro significado, não podemos saber.
Não podemos saber, não faz mal. Pronto, esqueça. Passamos. Fica para uma frente. Próxima. Fica para uma próxima. Ah, já falámos aqui que tem muitos talentos e que se calhar ainda vem cá outro dia mostrar-nos outro talento. Pois pode ser nesse dia que já sejamos mais amigas e já está mais à vontade para meter isso. Aqui ninguém é obrigado a dizer nada, está tudo bem. Pronto, então Nejila aqui sente um bocadinho que este caminho é traçado e que é isto que quer fazer. E é isto que faz hoje da sua vida a tempo inteiro? Infelizmente ainda não há tempo inteiro. Ok. Mesmo quando tinha a loja não era a tempo inteiro? Ainda não, não. Sim. Ainda havia aquele medo, ok, vou deixar tudo e me dedicar só ao meu projeto, né? Uhum. E será que eu vou conseguir? Então fazia part-time em outras áreas. Depois a loja teve que fechar, pelo que percebi, aguentou algum tempo pela pandemia, não é? Sim. Mas continua online, não é? Continua online, continua a fazer feiras. Uhum. E pronto, e eu acho que agora, não sei se preferem, podemos mostrar aqui, já que já temos aqui, e depois já vamos ver as fotos. Então, o que é que nós vamos começar por mostrar? Tens preferência? A nossa câmara humana tem preferência? Por aqui. Pronto, então vamos aqui. Então, olha, eu gostei muito disto. Disto e dos conjuntos. Posso mostrar assim ou queres que eu mostre ali? É melhor aqui, não é? Pronto. Então, fale-nos lá. Temos aqui um conjunto. O que é isto? É um colar? Esse é um colar e depois e os brincos que faz o conjunto mesmo, sim. Mas tem vários tipos de colares que nós já vamos mostrar. Vocês conseguem ver. Aqui no meu vermelho conseguem ver bem, não é? Pronto. É muito giro. Tem aqui duas... Duas cordas. Sim, duas cordas. E isto, pronto, é só pôr na cabeça e já está. Sim, é mais prático. É mais prático. E... Temos aqui outros, eu também já vou mostrar, eu agora vou deixando tudo desarrumado. Só para dizer que isto diz aqui aço inoxidável. Sim. Este é mais poderoso. É diferente. É diferente. Seja, tenho vários colares modernos. Com vários estilos, não é? Exatamente, diferente. Este aqui também este é muito bonito. Dá mais trabalho. Por sim. Que é também mais giro. É muito bonito. E depois lá está... O próprio, mesmo que seja o mesmo formato, como o tecido é diferente, a capelana é diferente, lá vai ser outro colar completamente diferente, não é? Sim, sim. Este sim. É outro colar, com outro tipo de brincos. Sim. Ah, eu pensava que isto era mexido, não. É só mesmo assim, este é mais curto. Sim. Pensava que isto mexia aqui. Este é mais curto. Este é novidade. São, é novidade? São novidades. Pronto, olha aqui. Isto fica mais curto. E este também é novidade? Sim. Não, os brincos já existia não, este existia. Modelo. Pronto. Este modelo. Muito bem. Então, e foi aqui uma grande saída aos brincos e os colares. É uma coisa que todas as mulheres adoram. Sempre mais um, nunca é mais. É verdade. Principalmente no verão. É tal coisa que no inverno é mais cores mais escuras. Mas no verão, os brincos e os colares... Por exemplo, eu acho que este aqui tem mais amarelo, mas, por exemplo, este, se a pessoa tiver com um look todo escuro, como está hoje, que está com um look, uma base escura, depois de pôr isso, não está a chocar ninguém, não é? Mas eu também sou a colorida, não é? Eu sou a colorida. Há quem não goste, mas eu sou a colorida. Então, ainda temos aqui mais um colar. Exatamente, aí, mais um vamos colar. Mostrar. Este podem ver, este é assim, entrançado. É entrançado. Eu depois já faço uma demonstração de como fazer um colar. Ah, pois é, pois vamos aprender a fazer sim, o colar. Já estamos quase no tempo de aprender a fazer o colar. Vou lá pôr. Depois temos aqui também, eu vou só pegar uma, depois podem mostrar. Temos aqui estas capas que servem para ser de agendas, de livros, não é? Sim, pronto. Sim. Fica aqui com uma coisa bem bonita, não é? Olha, vejam lá. Aqui assim, pronto. Para quem gosta, para a sua agenda personalizada, não é? Põe ali, vai mudando o ano lá dentro. E aqui dentro temos aqui depois outros padrões. Sim, tamanhos maiores. Tamanhos maiores também, não sim, é? Sim, temos várias cores ainda disponíveis. Bem giro. E depois lá no seu site tem os tamanhos? Tem, sim senhora. Para as pessoas saberem se cabe naquela agenda que têm, naquele livro especial que têm, alguma coisa? Temos, sim senhora. Nesse momento estamos a preparar o site, que em breve... Acho que em princípio de fevereiro. Pode já... passar as alpercatas. Pode falar e passa-me as alpercatas. Princípio de fevereiro, acho que o site já estará ok, né? Disponível para as compras. Sim, já está agora. Sim, ok. Agora. Mas, entretanto, todos esses artigos já estão disponíveis na página do Instagram e do Facebook. Exatamente. Olha aqui umas alpercatas tão giras. Vocês tiraram, eu mexi, foi. Vocês não gostaram que eu mexesse.
Era para se ver bem. Olha, estão giras. E depois têm que filmar a nossa convidada, está bem? Que tem um blazer e umas alpercatas bem giras. Depois ainda tínhamos ali umas bolsas, mas também temos umas fotografias, onde podem ver agora também que nós vamos passar. Então estes artigos, portanto, bolsas, estamos aqui a ver o quê? Quer nos dizer, portanto? Sim, estamos a ver um poncho. Sim, muito bonito. Com um lenço também em cima. Com um lenço a condizer, sim. Uhum. Este poncho também é ideal para essa altura, porque ele, sim, por dentro, além de ter o forro que se vê, o verde, mas por dentro do forro verde, sim, tem a manta polar. Pronto. Então é fica bem quentinho. Fica bem quentinho. Fica bem quentinho. Aqui outro lenço, bem bonito. Sim, este também é um lenço pronto, azul. Sim. Que é preciso saber usar o lenço. Sim, com tons mais escuro. Sim, pois as capulanas dá logo ali aquele seu arzinho, sim, bem bonito. Sim. Aqui estamos a ver. São as capas dos livros que temos aqui também. Muito bem. Capulanas Negila, não é? Portanto, é este o nome que devem procurar Nas minhas redes sociais. Nas redes sociais, para poderem ver aqui todo este material. Depois também há bocado não mostramos, mas também tem aqui umas bolsinhas, não é? Sim, tem aqui as bolsas. Vários também. Vários tamanhos e vários tons. Posso mostrar só uma? Portanto, temos aqui uma bolsinha, não é? Cláudia, se aqui tivesse, ia dizer logo que ela adora bolsinhas de todas as cores e feitios. Pronto, esta é pequenina, mas tem ali de vários tamanhos, que dá sempre jeito para guardar qualquer coisa, não é? Exatamente, principalmente as moedas ficam perdidas na mala. Ah, e as moedas, os batons, olha, a mim eu acho quase tudo, parece que a mala não tem fundo. Nós vamos agora passar aqui um separador para depois então irmos fazer o colar e já continuamos a conversa, que eu vou querer saber aqui algumas ideias e algumas dicas, está bem? Está bem. Pode ser? Então fica connosco, até já. E já cá estamos, e já estamos aqui então com a Gisela, que nos vai aqui mostrar como é que faz aqui um colar como este, não é? Sim. Então, Gisela, vamos lá. Vamos lá. É fácil, entretanto já fiz... É fácil para si. Já adiantei o trabalho. Eu normalmente costuro sempre o tecido que eu vou usar para fazer. As peças que faz é a Gisela que faz? Sim. Os colares, os brincos. Sim. Pois a mãe faz a costura das coisas mais... Das roupas, sim, mais coisas mais difíceis. Já é a mãe. É a minha mãe. Sim. Então eu trouxe já aqui a fita, o tecido já... Portanto, isto é um bocadinho de uma capelana que está aqui, portanto, foi aqui costurado, não é? Sim. Normalmente costura-se sempre no avesso. Sim. Para virar, eu uso um alfinete pequeno. De dama, sim. Sim, de dama. Sim, usa-se consoante o tamanho, nesse caso, do buraco. Então, eu vou para virar, eu faço assim. Meto cá dentro. Não sei se estamos a ver. Não sei se conseguem ver. Vamos a ver. As mãos, conseguem? E vou virar. Exato. Portanto, pôs a cabecinha dele lá dentro. Por dentro, vou virando. A minha unha também não ajuda muito. Já está, não? Já entrou. Portanto, vou fazer até o fim. Sim, até aqui ao fim? Sim, até virar e ficar como este. Ok, estou a perceber. Vamos sempre introduzindo, puxando aqui. Portanto, ele vai andando. Vai andando e depois no final... Já entrou um bocado. No final, a cabeça sai aqui. Pronto. Depois já dá para virar. Pronto, ok. Já estou a perceber. Deixa-me só aqui para ver se conseguimos mostrar. Portanto, nós pusemos aqui está aqui a andar o alfinetame e agora vai continuar a andar, não é? Sim, sim, sim. Depois o que é que faz? já estou a perceber. Porque ele tem alguma coisa... Ele tem o fundo disto, não é? Sim, tem o fundo, mas não convém puxar muito, senão depois... É assim. Estou só a tentar perceber, é que eu não tenho jeito nenhum. Portanto, se eu conseguir fazer, vocês todos conseguem, é só para saberem. E não é difícil, quando eu vou metendo para dentro, fixo e sim, faço assim. Ah, ok. Se eu fizer com muita força, depois ele pode rebentar, ou seja, sair do lugar, e é mais complicado poder virar e tirar, nesse caso, o alfinete.
Pronto, vai fazendo isso? Vou fazendo isso até o final. Depois vai ficar assim, já no direito. Claro que esse aqui é outro padrão. Sim, mas como é que ficou? Isto é uma coisinha lá dentro. Sim. Ah! É. Ah! Pronto, era isso que eu estava a tentar perceber, como é que isto ficava assim. Sim, para depois ter essa consistência ou formato. Pronto, querem mostrar? Vamos mostrar aqui. Portanto, depois já ficou do direito, ok, já ficou aqui do direito. E depois, então agora vai pôr este cordão lá dentro, não é? Cordão cá dentro. Este aqui é o cordão, é o número 4, uhum. Porque nesse caso também aqui há o molde, né, o tecido que eu usei, não é muito grosso. Então pode ser o número 4, é consoante o tamanho do colar que eu quiser. Quiserem fazer, sim. Pronto. Eu normalmente uso o maiorzinho, uso o cordão número 8 ou número 6. Número 8 é mais grosso. Ok. Mais grosso, o médio é o 6. Este aqui também dá para usar os brincos, quando eu faço os brincos. Que são muito giros também. Também uso este número. Também usei este método e depois entrancei, não é? Sim, sim. Todos os brincos e colares, o método é o mesmo. Então... Portanto, agora já teríamos feito isto tudo, mas sim, pronto, eu estava tentada, tempo. Estava tentada a continuar, mas já percebi que eu posso estragar isto, então vou deixar, mas eu preciso ver se eu percebo como é que isto faz. Vamos lá. Como não temos mais muito tempo, então eu passei e trouxe já aqui algum trabalho adiantado. Portanto, estas duas já foi posto o cordão, não é? Têm mais ou menos o mesmo tamanho, não é? Sim, pronto. Sim. E agora? Fixo aqui as duas. Sim, tem que mostrar para aqui, para esta. Para aqui. Temos okay. Que ficar parados. É, até o tempo, isto é, está a ver, isto é, tem que mostrar. Pronto, olha, agora está a ver. Fixo, agora pode fazer, faça lá. Então, junto aqui as duas pontas. Sim, e agora? Está a ver muito bem isso. E depois vou. Vai entrançando. Entrançando. Para eu não perder aqui as pontas que já estão fixas, o que é que eu faço? Tem umas. Com uma molazinha, meto aqui. Aqui assim. E depois vai entrançando. E depois vou entrançando. Isso agora já vai fazer até ao final. Mas... Exatamente, que ela já não... Sim, eu seguro aqui. Oh, está a ver como eu tenho jeito. Está a ver como eu tenho jeito para estragar. Penso assim, ainda não fez muito. Olha, eu vou sempre estar a contar a história daquela convidada que eu lhe ia estragando a sua pintura, que ela ganhou um prémio, e eu agarrei naquilo e aquilo ia tudo caindo. Olha, mas isto está a cair, o que é que faz? Até porque também não, ela não é dos melhores. Ah, agora acho que já está. Já. Pronto. Ok. Que é para nós conseguirmos mostrar aqui na televisão. Estamos, vou continuando até o fim. É que eu ia quase tendo negativa sempre nos trabalhos manuais. É essa. Tente só não pôr as... Pronto, é para verem aqui. Pronto, vou ver que está a ficar entrançado. Pronto, é só dar a volta um no outro. Sim, sim, até o final. Sim. Como se tivesse a fazer um twist ou uma trança só com... Ah, pois, isso, trança já é outro nível, não é? Quem sabe fazer trança já é aqui outro nível. Muito bem. E chegou ao fim. Pronto, e tem Obrigada. Aqui e fica um colar. Neste formato. E agora, como é que faz? Porque agora tem que pôr, pode deixar, exato. Muito giro. Este padrão preto, amarelo, assim. Sim, a samacaca. Nós em Angola chamamos esse tecido, é mesmo oriundo de Angola, samacaca. Samacaca. Agora, tem aí uns... Esse é o fecho que eu vou usar. Sim. Que eu estava a ver no seu material, que é aço inoxidável. É aço inoxidável. Que é muito bom. Muito Olha, tenho que mostrar outra vez. Vamos lá mostrar outra vez. Consegues ver assim? Exatamente. Portanto, que é o fecho, não é que vai pôr numa ponta e noutra, pois para... Para fechar e fechar. Para poder-se usar, abrir e fechar, não é? Mas isto do ser aço inoxidável é muito importante, pronto, porque há pessoas que fazem alergias e assim com o aço inoxidável sim, não tem problema. Não tem problema, exatamente. Se sim. for o aço normal, né, ou metal. E além de que não dura nada, é uma chatice. Então aqui no fim, eu depois de ter posto a corda, corto essa parte que é a mais dura. E como eu depois ia usar a corda para fazer outro brinco ou colar, eu queimo para depois ela queima, não... Para ela não se desfiar. Exatamente. Pronto. Então, vou fixar aqui a minha mola e com a cola. A mesma cola normalinha. Sim. Põe aí dentro. Põe aí dentro. Mas
quais eram, isto quase podia ser também um programa, eu estou sempre a pensar, um programa para o dia da mãe, não é? Olhe, para dar à sua namorada, se alguém nos estiver a ver, para o dia dos namorados, podem fazer. Podem fazer, não é difícil. Não é difícil. Podem usar. Ou então vão, passam lá na Capelanas no Gila e já levam uma coisa muito gira, muitas coisas giras. Sim, lá. Uma peça personalizada e diferente. Exatamente. Com a ajuda daqui da tesoura, não convém ser uma tesoura com o bico muito fino, uhum. Senão depois é... A probabilidade de rasgar o tecido é maior. É maior. Pronto. Depois, com a tesoura, exato, eles estão a ver, põe lá para dentro, exatamente. Põe lá para dentro, sim. E a cola está lá para colar isso. Exatamente. Maravilha. E aqui já está. Passamos para o outro. Isto alguém lhe ensinou a fazer? Foi vendo no YouTube? Sei lá, o quê? Como é que isto sim, faz? Fui vendo. Fui vendo. Sou um pouco curiosa. Fui vendo. Fui vendo. E uma maneira de aproveitar as... Sim. As capelanas, não é? Neste caso. Porque já vimos que dão para usar de muitas maneiras diferentes, não é? Muitas maneiras diferentes. É só usarmos a nossa imaginação. E não sei se vocês repararam, mas o blazer da nossa convidada também é feito em capelana. E, não sei se repararam, mas eu vou reforçar, as alpercatas são a combinar, são exatamente o mesmo tecido do blazer. O que é extraordinário e lindíssimo. É, peças diferentes. E únicas, são peças únicas. Ah, e os brincos também. Pronto, tudo aqui é o próprio mostruário da loja, o próprio modelito da loja. E então, como é que, enquanto está a fazer isso, como é que a podem contactar para ver as peças, para saber como é que isto funciona? Então, através das minhas páginas do Instagram, a página do Instagram ou do Facebook. E muito em breve o nosso site também já vai dar para poder fazer compras online. Então pode continuar a fazer isto. E então, já não paramos de trabalhar aqui, olha. E já está. Nesse caso é só deixar secar alguns minutos. Para ficar... Para fixar bem a cola. Uhum. Vou só juntar aqui o... E verem como é que ficou. Olha, se tivermos professores e educadores a verem, é uma boa ideia para uns trabalhos para o dia da mãe. Ai, que é as mães. Então, o que é que se passa? Já está. Não está nervosa? Não, já não, agora não. Já, agora já passou os nervos, não é? Já estamos quase a acabar. Portanto, ficámos aqui com o colar. Ok, aquela parte de enfiar o alfinete de dama demoraria mais um bocadinho, mas ficámos aqui com um colar bem giro e feito relativamente em pouco tempo. E uma coisa simples, sim, não é? Coisa simples. Portanto, aqui uma ideia. Então, só para relembrar, o que é que as pessoas podem encontrar na sua loja? Portanto, roupas? O quê? Roupas, alpercatas, malas, bolsas, ponchos, golas, gravatas. Gravatas? Ah, não falámos dessas. Gravatas, sim, eu não trouxe nenhuma, mas tem gravatas. Mas têm gravatas para os homens também. Também. Portanto, ainda vão a tempo também de dar uma prenda para os namorados no dia dos namorados. Sim. Capelanas na gila. Sim, colares, brincos e as capelanas. Pronto, a própria da capelana, não é? Exatamente, todos os produtos que nós temos é tudo feito com as capelanas. Pronto. E se alguém tiver aqui, como é que é isto dos tamanhos, principalmente por causa da roupa e das alpercatas, principalmente, que tem aqui estes tamanhos? Como é que é isto dos tamanhos, do querer personalizar, eu gosto mais assim, mais assado? É possível falar consigo e fazer isso? Sim, é possível fazermos isso. É entrar em contato comigo, mandar uma mensagem privada ou o meu número de telefone. E fizemos também, sim, personalizamos um blazer como este, podemos meter, por exemplo, um tecido deste aqui, assim... Fazer um bocadinho, fica muito giro. Ai, que eu agora bati no microfone e eles vão-me dar na cabeça. Sim. Pronto. Muito obrigada, Gisela. Sabemos que tem outras páginas. Sim, de culinária. De culinária. Então fica aqui o convite para da próxima vez vem cozinhar, pode ser? Pode e conversamos ser. Mais um bocadinho depois ali na cozinha. Sim, claro que sim. O que é que te parece? Na cozinha conversa-se bem, não acha? Conversa-se muito bem. É, não é? Melhores conversas são na cozinha. É, não é? Eu também acho isso. Olha, desejamos tudo bom aqui em nome do programa Conversa de Mulheres, que seja tudo bom, está bem? Aqui neste novo site tudo a correr bem, está bem? Obrigada, obrigada pelo convite. E foi um gosto recebê-la. E foi assim que nós estamos a terminar o nosso programa. Foi um gosto estar aqui consigo.
Hoje falámos acerca então da minissérie que estreou a semana passada, o fim de semana passado, na Curiacos TV. Já disponível o primeiro episódio no YouTube e este fim de semana também vai poder ver o próximo episódio e saber o que é que acontece. E conhecemos então aqui a Gisela, da Capelanas Negila, que vimos que tem muitas coisas feitas com capelanas. Vimos também como fazer aqui um colar ao vivo e vimos principalmente que nunca ficamos para trás. Estamos sempre a andar para a frente, a arranjar aqui coisas novas e é isto que este programa é fantástico. Um grande bem-aja a todos, um grande beijinho e nós voltamos no próximo programa às 15 horas. Tchau, tchau!